Antes de Roma erguer seu império, antes de os mitos gregos se espalharem pelo Mediterrâneo, antes mesmo das palavras serem presas ao papel, havia a África, a terra onde nasceram os primeiros homens, e com eles os primeiros deuses. Nesta terra de rios que cortam desertos, de florestas que sussurram segredos, de savanas onde o trovão não é apenas som, mas voz, surgiram mitos tão antigos quanto o próprio tempo. Histórias passadas, não por papiros, mas por vozes, de geração em geração, no compasso dos tambores, nos olhos dos anciãos, e no sangue que pulsa entre os mundos visível e invisível. Este é o chamado da mitologia ébano, não apenas lendas africanas, mas os alicerces espirituais de reinos, culturas e consciências. Prepare-se para conhecer os deuses do trovão, as mães ancestrais, os heróis que desafiaram o destino e os monstros que escondem lições eternas. Pois hoje, desenterraremos os nomes esquecidos da divindade africana e honraremos as mitologias que moldaram um continente. O berço dos deuses. Cosmogonias da África. A cosmogonia africana é múltipla, profunda e simbólica. Diferente do dogma fixo das religiões escritas, ela vive, respira e se adapta. Neste capítulo, exploramos os mitos de criação segundo diferentes povos africanos. Os Yorubás. Segundo os Yorubás, no início existia apenas o céu, Orum, e a terra, Aiê. Olorum, o Deus Supremo, criou o universo, mas foi Obatalá, o orixá do branco e da criação, quem modelou os seres humanos a partir do barro. Oxalá desceu ao mundo com uma corrente dourada, um punhado de terra e um galo de 5 dedos, que espalhou a terra ao redor, criando continentes. A árvore sagrada Iroko cresceu do centro do mundo, conectando os planos. Os Dogons. Para os Dogons, o universo nasceu do deus Ama. Ele criou a terra e a fecundou, dando origem a seres gêmeos, os Nomos, deuses ancestrais associados à água e ao saber. Esses seres vieram em naves do céu, conectando essa mitologia a símbolos cósmicos e astronômicos impressionantemente precisos, como o conhecimento da estrela Sirius B. Os antigos egípcios. No mito heliopolitano, tudo começou com o deus Atum, que emergiu das águas primordiais de Num. Com sua própria essência, criou Shu, ar, e Tefnut, umidade, que deram origem a Geb, terra, e Nut, céu. Estes, por sua vez, geraram os grandes deuses como Osíris, Ísis, Sete e Néftis. O ciclo da vida, morte e renascimento nasce aqui. Povos Bantu e Zulu. Entre os Zulus, o criador Unkulunkulu emergiu do leito do pântano primitivo. Ele criou os primeiros humanos, o gado e os elementos naturais. Mas ao ensinar a vida, também trouxe a morte, uma realidade presente em toda a mitologia africana. A morte como parte do ciclo, não como punição. Essas cosmogonias não falam apenas de mundos distantes. Elas explicam o que somos, de onde viemos e para onde retornaremos. Pois na mitologia ébano, o mundo não é separado do divino. Ele é o próprio templo dos deuses. Orixás, Neterus e espíritos ancestrais. Aqui exploramos os grandes deuses africanos, suas personalidades, poderes e contradições. Em vez de deuses distantes, os africanos viam entidades próximas que erravam, amavam e ensinavam. Xangô. Deus do trovão, da justiça e dos raios, guerreiro e rei, venerado também nas Américas como um dos orixás mais poderosos. Seu machado duplo simboliza o equilíbrio entre punição e justiça. Iemanjá. Mãe dos orixás, divindade das águas e dos oceanos. Conecta a fertilidade ao fluxo da vida. Exu. Mensageiro entre mundos, Deus da comunicação, das encruzilhadas e do movimento. Não é um demônio, mas sim o Senhor da escolha e da ambiguidade. Oxóssi, Ogum, Obaluayê, representações da caça, da guerra e da doença. Forças arquetípicas da natureza e da existência humana.
Osíris, rei do submundo, morto por seu irmão Sete. Simboliza a vida após a morte e a ressurreição eterna. Ísis, deusa mãe, símbolo do amor incondicional, magia e proteção. Ressuscita Osíris e gera Horus. Horus, deus falcão, aquele que vinga o pai. Sua luta contra Sete é o eterno combate entre ordem e caos. Anubis, deus com cabeça de chacal, senhor da passagem entre mundos, aquele que pesa o coração do morto contra a pena da verdade. Mau e Lisa, deuses gêmeos. Mau, deusa da lua e mãe da criação. Lisa, deus do sol e da força. Juntos equilibram o universo. Enzambi, espírito criador, impessoal e eterno. A origem do princípio vital que percorre todos os seres. Na mitologia ébano, o herói não é apenas o mais forte. É aquele que escuta os ancestrais, respeita os espíritos e entende que o verdadeiro inimigo não está fora, mas dentro de si. Heróis, reis e guerreiros lendários. Se os deuses são as forças que moldam o universo, os heróis são os que o atravessam. Na mitologia africana, heróis não são imortais. São homens e mulheres que desafiaram a morte, o medo e os próprios deuses, gravando seus nomes nas cinzas do tempo. Sundiata Keita, o leão de Mali. Sundiata nasceu aleijado e foi desprezado por muitos. Mas com a morte do pai, um destino se revelou. Com o apoio de aliados leais e dons proféticos, ele se ergueu, liderou seu povo e fundou o Império do Mali no século XIII, vencendo o cruel feiticeiro Soumaoro Kanté. Sua saga é celebrada como a Épica de Sundiata, passada oralmente pelos griots. Mesmo aquele que rasteja no pó pode erguer-se como um rei. Shaka Zulu, o conquistador e reformador. Embora figura histórica, Shaka se mistura ao mito. Disse que sua lança rasgava o vento e que sua mente via estratégias onde outros viam derrota. Reformou o exército, expandiu reinos e tornou-se um símbolo de força imbatível. Para muitos foi filho dos deuses. Muindo, o filho que voltou do submundo, povo Nyanga. Muindo nasceu falando e carregando um cetro mágico. Após ser expulso pelo próprio pai, desceu ao submundo, enfrentou o espírito da morte e retornou para restaurar equilíbrio e justiça. Sua história ecoa como a jornada do herói arquetípico. Anansi, o deus aranha, herói trapaceiro. Anansi é o deus da sabedoria, das histórias e da astúcia. Com humor, engana até os deuses, desafiando o poder estabelecido com inteligência. Dele derivam histórias que chegaram ao Caribe, às Américas, como símbolo da resistência cultural africana. Na mitologia ébano, o herói não é apenas o mais forte. É aquele que escuta os ancestrais, respeita os espíritos e entende que o verdadeiro inimigo não está fora, mas dentro de si. Monstros, espíritos e maldições eternas. Nas sombras das florestas, nos espelhos d'água e nos desertos vazios, habitam criaturas que não são meras feras. São reflexos dos medos, da culpa e do poder espiritual que as tribos africanas temiam e respeitavam. Adzi, o vampiro invisível. Uma criatura maligna que assume a forma de um vagalume e invade as casas à noite, drenando a energia das pessoas. Quando capturado, assume forma humana e é quase impossível de destruir. Representa a inveja espiritual e os perigos dos feitiços não resolvidos. Impundulu, o pássaro do trovão. Uma criatura gigante que voa com as tempestades. É serva de feiticeiros, se alimenta de sangue e é associada ao raio. Disse que quando ele grita, os trovões respondem. Representa o poder caótico da natureza, dominado por mãos humanas. Tokoloche, o anão demoníaco. Criado por xamãs para atacar inimigos, o Tokolocha é um espírito travesso que pode se tornar mortal. Para evitá-lo, muitos elevam suas camas com tijolos. Sua presença evoca o medo do oculto, aquilo que caminha invisível entre nós. O monstro do Lago Victoria.
Diversas lendas falam de uma serpente gigante que habita o maior lago africano. Alguns a associam à punição divina, outros à proteção ancestral. Ela emerge em tempos de guerra ou grande desequilíbrio espiritual. Os monstros da mitologia africana não são apenas obstáculos, são lições vivas. Eles falam sobre equilíbrio, respeito à natureza e o preço de cruzar limites espirituais sem preparo. Morte, submundo e a jornada da alma. Na cosmovisão africana, a morte não é o fim, é passagem, transformação e, por vezes, retorno. O mundo dos mortos é tão real quanto o dos vivos, e a jornada da alma é um ciclo eterno. Ao morrer, a alma atravessa o Duat, o submundo. Lá, enfrenta 12 portões, monstros e o julgamento de Osíris. O coração é pesado contra a pena de Maat, a verdade. Se for mais leve, a alma entra na eternidade. Se for pesado, é devorada pela criatura Amit. Para muitos povos da África, os mortos não vão embora, apenas mudam de estado. Eles vivem como ancestrais, guiando, protegendo e por vezes punindo os vivos. A comunicação com eles é feita por rituais, oferendas e respeito contínuo. Muitos acreditam que a alma retorna, seja na linhagem familiar, seja em outro corpo. Mas esse retorno depende da conduta, dos ensinamentos absorvidos e da harmonia com os deuses e espíritos. Na mitologia ébano, morrer é apenas atravessar. E os que esquecem de honrar os mortos esquecem a si mesmos, pois é deles que viemos e é a eles que retornamos. A mitologia ébano na diáspora, Brasil, Caribe e Américas. Quando milhões de africanos foram arrancados de suas terras e lançados à escravidão nas Américas, não vieram apenas correntes e sofrimento, vieram também os deuses. Vieram mitos, espíritos e crenças que, mesmo perseguidas, sobreviveram. Aqui as divindades africanas se disfarçaram, misturaram-se, resistiram. Iemanjá, Oxóssi, Xangô, Ogum, deuses iorubás que encontraram novos altares no Brasil. Para enganar senhores cristãos, associaram-se a santos católicos. Xangô virou São Jerônimo, Ogum virou São Jorge. Mas por trás das imagens, os rituais, as oferendas, os cânticos mantinham viva a essência dos orixás. No Haiti, os espíritos iorubás e daomeanos tornaram-se loas, entidades do vodú. Barão Samedi, Papa Legba, Erzuli, figuras que governam morte, comunicação e amor. Eles não sumiram, eles adaptaram-se, tornaram-se parte da resistência cultural contra a opressão. Anansi, o deus aranha, virou personagem de contos infantis nas ilhas. Ria, enganava, desafiava senhores e monstros. Mesmo em forma simples, ele ensinava resistência, esperteza e liberdade. A mitologia ébano atravessou o oceano não como corrente, mas como chama. E onde há chama, há memória. E onde há memória, há renascimento. A sabedoria ancestral e o fim do ciclo. O que a mitologia africana nos ensina, afinal? Que os deuses estão no vento, nos ossos, na água e nos cantos. Que não há separação entre sagrado e mundano. Que a natureza fala e que o tempo não é linha, mas espiral. Diferente da visão linear do tempo ocidental, muitos povos africanos veem o tempo como um ciclo. Tudo retorna. A vida, a alma, a verdade. Nada é definitivo, nem mesmo o esquecimento. Na cultura ébano, quem morre e é lembrado nunca parte. Os ancestrais são presença constante, guias espirituais. Eles vivem nos rituais, nas histórias, nos nomes das crianças. Cada geração carrega os ecos da anterior. O desequilíbrio gera desastre. A seca, a guerra, a doença. Tudo pode ser sinal de que os espíritos foram desrespeitados. As florestas são templos. Os rios, veias dos deuses. A montanha é um trono. A terra, uma mãe. A sabedoria ancestral africana nos convida a ouvir. Não apenas ouvir com os ouvidos, mas com o espírito. Os deuses da mitologia ébano não desapareceram. Eles sussurram nas folhas que dançam ao vento.
Eles gritam nos tambores dos terreiros. Eles observam em silêncio quando alguém clama por justiça ou canta em memória dos ancestrais. Esses mitos não são apenas histórias antigas. São manuais de sobrevivência. São mapas espirituais. São lembretes de que há mais entre o céu e a terra do que os olhos podem ver. Num mundo onde o espiritual foi silenciado pela pressa, pela tecnologia e pelo consumo, a mitologia ébano nos pergunta: você ainda escuta seus ancestrais? Você honra os ciclos? Você reconhece os deuses ao seu redor? Porque quando tudo ruir e a poeira do mundo moderno assentar, talvez sejam eles, os velhos deuses, que restarão de pé. Se você chegou até aqui, é porque carrega em si a sede por mistérios, por história e por alma. Deixe seu comentário. Qual divindade ou mito africano mais te tocou? Você conhecia essas histórias? Acredita que esses mitos ainda vivem entre nós? Inscreva-se no canal Entre Deuses e Homens. Ative o sininho, compartilhe com quem ama mitologia e vamos juntos manter viva essa chama ancestral. Nos vemos no próximo mergulho entre o divino e o humano.